O encontro com as lideranças comunitárias de Pato Branco foi realizado no gabinete do prefeito Robson Cantu, oportunidade em que ele anunciou um pacote de obras para os bairros da cidade, investimentos em infraestrutura que, segundo o prefeito, farão a diferença em 2024. A rua que sobe para o aeroporto José Leonardi, né, onde nós temos muito problema de alagamento, vamos solucionar com galerias ali e também em cima ali do Vila Esperança. Resolvendo ali no Vila Esperança, o bairro São João, onde temos um problema crônico, onde tem lá tubos, vamos tirar e colocar galerias também. O rio, tá, que desce do Novo Horizonte vai cair dentro da barragem. Nessa barragem nós vamos aumentá-la, vamos mudá-la muitas coisas para nós armazenarmos a água ali em cima e fazer as galerias 150 metros. Isso vai ser uma obra muito grande, onde vai quase 150 metros de galeria, e se Deus nos ajudar, a gente vai resolver um problema histórico da nossa cidade. Aqui também lançamos quase 40 milhões de asfalto, mais uma reserva B, aonde faltou para a gente, e que dá mais que 40 milhões, é um trecho no Bela Vista, 5 quilômetros, aliás, 6 quilômetros, um trecho do Linha Damasceno também vamos fechar. Vamos fechar aqui do onde que sai o Veneza. Também vamos abrir tudo aquilo ali, que vai ser um lugar para mobilidade patobranquense muito importante. Então são mais 4 trechos no interior da nossa cidade. O encontro aqui no gabinete reuniu os presidentes das associações de moradores de Pato Branco e também lideranças comunitárias para uma prestação de contas do Executivo Municipal. Segundo a presidente da União das Associações de Moradores de Pato Branco, uma das prioridades para o ano que vem seria a recuperação da malha asfáltica nas ruas em todos os bairros da cidade. É o que eles estão procurando, né? É uma melhoria para o bairro, é uma melhoria para a comunidade. E está precisando com urgência. No meu bairro, por exemplo, tem 8 ruas que estão sem asfalto. Então, agora que o prefeito falou que vai ser já de início, então isso vai ser ótimo. E é o que nós precisamos, porque lá estando em ordem no bairro, com certeza o presidente está feliz, a comunidade está feliz, e é de lá que começam a nascer as coisas.